nossa videoaula você confere como ajustar os efeitos visuais para obter o melhor desempenho no Windows 10. O Windows 10 possui uma série de efeitos visuais que em geral servem para deixar o sistema mais agradável. Porém, quando precisamos melhorar o desempenho, podemos desativar esses efeitos sem nenhum prejuízo para o computador. Para desativá-los, clique no menu Iniciar, Configurações. Em Configurações do Windows, clique em Sistema. E nesse painel lateral, clique na opção Sobre. Esta é a tela com as especificações do seu computador. Aqui, clique em Configurações Avançadas do Sistema. Aqui, nas Propriedades Avançadas do Sistema, note a seção Desempenho. Ok, aqui em Desempenho, clique em Configurações. Aqui estão os efeitos visuais do Windows 10 e temos quatro opções de configuração para esses efeitos. A primeira opção, deixar o Windows escolher a melhor opção para o computador, é a padrão e ela deixa quase todos os efeitos ativados. A segunda opção, ajustar para obter uma melhor aparência, ativa todos os efeitos visuais. A terceira, ajustar para obter um melhor desempenho, desativa todos os efeitos visuais. E a quarta, personalizar, permite que você ative os efeitos que desejar. É recomendável ativar alguns efeitos que são muito úteis no dia a dia. São eles: mostrar miniaturas em vez de ícones. Para exemplificar, vamos abrir uma pasta com imagens. Note que é exibido um ícone de aplicativo nas imagens. Mas se ativarmos mostrar miniaturas em vez de ícones, aplicar, são exibidas as imagens dos arquivos. Outra opção bastante útil é mostrar sombras sob janelas. Para exemplificar, vamos abrir uma outra pasta qualquer. Note que a janela abriu sobre a outra janela e não conseguimos ver de imediato os limites desta janela. Mas, se ativarmos mostrar sombras sob janelas, aplicar, ele realça esses limites, de modo que, ao abrir uma janela, você já consegue distingui-la bem das outras janelas. As outras duas opções bastante úteis são normalmente as duas últimas: usar fontes de tela com cantos arredondados e usar sombras subjacentes para rótulos de ícones na área de trabalho. Para exemplificar, leia o nome deste arquivo e note que, ao ativar essas duas opções, aplicar, o texto fica melhor definido, facilitando a identificação dos arquivos, ok? A opção habilitar o PIC pode ser útil para muitas pessoas. Para que essa aula não fique muito longa, eu falo sobre ela na descrição do vídeo. Já clicamos em aplicar, agora clique em OK. E para fechar a janela Propriedades do Sistema, clique em OK. Pronto, tudo concluído. Vamos agora à quinta dica para melhorar a performance do computador.